falarem que é emocionante, mas estar aqui e ver de perto é muito mais, é uma emoção fora do normal. Não posso perder de viver isso no meu país, né? Uma chance única. Eu acho que deveria ser todo ano, igual carnaval. Muito animado, muito empolgado, incentivando bastante os atletas. Tá todo mundo se envolvendo e dando o máximo de si para ser hospitaleiro. Eu acho que é isso que vai trazer todo mundo de volta em algum momento. Que a gente teria de ver isso de novo, de ter essa experiência maravilhosa que já está sendo desde hoje. Agora imagina daqui os próximos dias.